Existe uma música no ar, uma bela música que toca sempre e que todos podemos escutar. É a música do universo, o som cósmico e inteligente, sempre à disposição da humanidade. Um som que fala todas as línguas e é entendido por todos os idiomas, que conhece todas as respostas e responde a qualquer pergunta. Um som que jamais se cansa em tentar fazer-se ouvido. Um ruído maravilhoso que nós, afogados na barulheira das nossas próprias mentes, teimamos em ignorar, esquecidos de que ele é o único que realmente merece ser escutado. Para escutar esse som maravilhoso, precisamos apenas de querer. Não precisamos de rádio, não precisamos de qualquer outro dispositivo. Basta apenas acalmarmos-nos e sintonizarmos com o universo. Mas esse sintonizar, esse simples deixar que as suas energias fluam através de nós, é extremamente simples e complicado. Simples porque o deixar fluir, o soltar os nós, é muito mais fácil do que mantê-los atados. Relaxar não exige força, exige apenas que abramos as mãos, soltemos o queixo, baixemos os ombros erguidos. Complicado, porque somos treinados desde pequeninos a controlar o que flui através de nós. A nossa criatividade, a nossa intuição, os nossos instintos, tudo aquilo que foge do normal e que é considerado fora da educação. A nossa cultura ensina-nos que temos um padrão de comportamento social a ser seguido e obrigações determinadas a serem cumpridas que exigem que deixemos de lado as nossas necessidades mais simples, como dormir quando se tem sono, chorar quando se sente dor, gargalhar quando se está alegre. Somos literalmente amestrados para sermos considerados seres sociais. É a busca da estabilidade no meio dos outros, da aceitação, a segurança trazida pelo que já é conhecido. Por extensão, esta necessidade de controlar alastra-se a tudo e a todos que nos cercam, a fim de termos a certeza de que o resultado final será o que esperamos que seja. Somos máquinas programadas para dirigir as nossas vidas e rodamos nas nossas mentes apenas aquele software onde leva sempre a B e jamais a Z. Mesmo após Jung ter trazido à tona a veracidade da sincronicidade, Einstein ter colocado por terra o conceito de absoluto e Lorentz ter popularizado a teoria do caos, ainda estamos presos a ideias arcaicas de que o sólido e o seguro é o que pode ser pegado com as mãos, observado com os olhos e explicado por simples relações de causa e efeito. Nada que não possa ser comprovado pela lógica cartesiana é realmente considerado como parte da nossa realidade rotineira. Quando muito, acreditamos que essas coisas infinitamente seguras, como relatividade, caos e sincronicidade, só acontecem no ambiente fechado de um laboratório, de um supercomputador ou no consultório de um gênio. Perdemos, com essa limitação, a capacidade de perceber a verdadeira mágica da vida, o mistério máximo, em que toda a lógica do viver ultrapassa a nossa lógica palpável. Perdemos o sentido da aventura, do novo, do desconhecido.
Deixamos de viver plenamente, pois o viver plenamente exige a aceitação daquilo que não podemos explicar. Exige a pura e simples entrega da vida à própria vida, o fluir com a música universal e dançar com Deus a dança da criação. Uma dança que, como o próprio nome diz, nos permite criar a nossa vida. Não simplesmente a vida maravilhosa que imaginamos poder viver um dia, mas também a nossa vida prática, diária, rotineira. Não é somente o universo que está a ser criado todos os dias na explosão de milhares de sóis, mas também o nosso dia-a-dia. Por maior que seja a ilusão das suas repetições, também está a ser criado a cada momento. Cada gesto, cada pensamento, cada palavra cria uma realidade tão maravilhosamente única como uma nova estrela. Uma vida que realmente engrandece é aquela em que o mistério e o novo estão totalmente integrados. E essa integração dá-se através da sintonia com o som cósmico. Vale sempre a pena calar a mente para ouvi-lo. Ouve-o agora. Namastê.